Um grupo de 10 cidadãos de Alpiarça formou uma comissão de utentes para exigir o acesso a melhores condições aos cuidados de saúde primários no concelho. Já no ano passado, a população saiu à rua para protestar contra a falta de médicos na vila, uma situação que será agravada no final deste mês com o pedido de aposentação de um dos clínicos. Atualmente, trabalham no Centro de Saúde de Alpiarça 2 médicos a tempo inteiro e 1 a meio tempo, considerando esta comissão serem necessários 7 clínicos para responder às necessidades da população. Os utentes, na sua maioria idosos, têm que esperar várias horas para serem atendidos, até para pedirem um simples receituário, como aconteceu com Rosa Damaso, de 72 anos, um dos elementos da comissão. E melhores condições no centro de saúde, mesmo pessoal de atendimento, porque a gente temos muito mal servidos de pessoal de atendimento. A sua opinião funciona mal? Eu acho que sim, e a maior parte das pessoas também o dizem. Para além da falta de médicos, mal funciona? Não informam as pessoas como deve ser, ou não sabem ou não querem, quer dizer, é uma coisa que está é para ali. No contacto com as suas colegas e vizinhas, também estão de acordo com esta situação do centro de saúde? Ah, sim, normalmente, mesmo quem tem médico de família, normalmente ninguém se nega a dizer que precisamos de mais médicos, ninguém se nega a dizer isso, porque ele é impossível, o médico praticamente é o único que está em Alpiarça, e é ele que ocorre, que é o Dr. Helder, ele é impossível dar vazão a tanto utente que há na terra. A comissão exige ainda que o transporte de doentes volte a ser assegurado pelos bombeiros voluntários de Alpiarça, um serviço que a corporação deixou de fazer por falta de financiamento. Elaboramos uma moção que enviámos à Câmara Municipal de Alpiarça, moção essa onde consta o abaixo assinado e pedido também por parte da autarquia os bombeiros, para que os bombeiros assegurem os transportes dos utentes, porque a autarquia cortou precisamente esse serviço, porque diz que lhe ficava muito dispendioso e que, porque isso é um serviço da autarquia, da competência da autarquia, ficava muito dispendioso e que não podíamos fazer esse serviço. É feito por outros concelhos e nós, a Comissão de Utentes, queremos que a autarquia volte novamente a assegurar esses transportes desses doentes acamados com os nossos bombeiros, porque afinal se nos outros concelhos estão bem e dá para eles fazerem isso, para o nosso concelho com certeza que deve dar, com um bocadinho de boa vontade. Os utentes vão agora iniciar uma série de reuniões com o diretor do Centro de Saúde, com a Presidente da Autarquia, Wanda Nunes, que será convidada a integrar a Comissão, e com a Administração Regional de Saúde. A Comissão ponderá ainda entregar abaixo-assinados na Assembleia da República, a pedir apoio aos vários partidos com representação parlamentar e apresentar as suas reivindicações à Comissão de Saúde. Em Alpiarça existem cerca de 7 mil utentes e quase metade não tem médico de família. O Centro de Saúde funciona apenas com 2 médicos em regime de exclusividade e um deles já entregou o pedido de reforma, que deverá ser efetivado no final do mês.